João Lucas, muito bem-vindo a este lado do Atlântico. Acho que podemos talvez começar por falar precisamente desse movimento de um lado e do outro do Atlântico. Olá, obrigado por este convite, que é um convite que para mim me honra muito e é de certa forma inusitado, mas... E esse movimento, eu acho que não é só uma palavra central na minha atividade de há 30 anos para cá, não é? Na medida em que tem sido uma constante de pensamento na minha atividade em relação à criação musical, mas é interessante também alargar essa ideia à própria vida, ou seja, à forma como as coisas se vão sucedendo, como se tomam decisões para que novos acontecimentos ocorram, e neste caso um movimento no sentido literal, não é? De oscilação entre dois continentes, entre Portugal e o Brasil, que tem sido também uma recorrência nos últimos 10 anos da minha vida, não é? Desde que eu fui morar também para Brasília, sem deixar de ir produzindo regularmente em Portugal. Então, digamos que movimento pode ser uma palavra tutelar, digamos, Estas desta minha conversas têm definição. como subtítulo precisamente Pensei, ou seja, a casa delas será a dança, mas eu acho que é interessante ser alargada a movimento, porque há sempre uma coisa que nos impulsiona, muitas vezes somos nós ou aproveitamos boleias, mas é de facto um movimento, o pensar é movimento, o criar é movimento. E tu crias muito para coreógrafos, pessoas de teatro, portanto há sempre um movimento, não é? E cada vez mais, eu acho, cada vez mais a minha atividade, eu, pronto, que estou nesta área enquanto compositor, portanto, enquanto músico, uma formação de músico, não é? Com habilidades específicas da música, mas por conta da minha colaboração ininterrupta há 30 anos com gente da área das artes performativas em geral e de muita dança em particular, fui criando uma orientação do meu pensamento, não é? Um sentido de pensar a música que se vai transformando no pensar o tempo, não é? Na sua componente sonora e mesmo na sua componente performativa. Foi um fenómeno que se foi consolidando com os anos e que, pronto, atingiu, digamos, Como é que isso se faz? É olhando o corpo? Como é que surge essa medida da música? Eu acho que mais do que uma coisa, digamos, um posicionamento metodológico, eu acho que é mais uma aceitação de uma vivência empírica. Ou seja, quando eu me relaciono com a dança, eu estou-me a relacionar com outrem, com alguém cujas habilidades específicas se concentram na dança, mas estou-me a relacionar com um objeto virtual, que é uma peça, é um resultado, não é? E é um resultado performativo Que em ainda que a não está. música é uma componente que não tem por que se dissociar do movimento ou da luz ou do momento específico em que acontece, não é? Da intensidade que resulta da obra performativa. E essa consciência de pertencer a esse processo leva-me a uma responsabilização também pela incidência do meu trabalho num resultado final, que ele pode variar muito. Eu posso chegar com sentido de encomenda, tentar perceber o que é que querem de mim, não é? E tentar, dentro das minhas possibilidades, ir ao encontro, digamos, da representação de um desejo da minha colaboração musical, ou posso interessar-me pelo que é que vai ser a obra e implicar-me no processo criativo de forma como o que eu vou ser realmente, eu vou ser autor de uma componente daquela peça, não é? E isso levanta uma série de possibilidades e de ensejos e de desígnios que têm que ver com criar uma unidade
de pensamento que possa corresponder a uma unidade expressiva também. E então, e isto são constatações que vão surgindo ao longo de muitas experiências de diferentes qualidades e diferentes resultados, não é? Há umas que foram perfeitamente burocráticas, de certa forma, e outras que me surpreenderam pela forma como me levaram, não é? Como me desafiaram e me levaram com elas. E te transportaram, não é? E das quais me sinto absolutamente autor, não é? Tão autor como o autor nominal. E aqui entra outra questão, que é: o colaborador aparece como um colaborador. Alguém colabora com o principal protagonista. E isso é uma convenção, que é uma convenção social, é uma convenção profissional, de certa forma, mas não é uma convenção expressiva, não é uma convenção criativa, não é? Eu acho que o lugar de cada um é ditado pela disposição de cada um em se entregar à experiência de colaboração, não é? Ao processo criativo como experiência. E eu não sei se queres que eu desenvolva muito este assunto, que eu agora de repente começo a falar aqui assim. Eu vou-me embora, não é? Mas há uma coisa que eu acho que é interessante trazer para a conversa, que é a questão da experiência de colaboração. O que é a experiência de colaboração? Eu gosto de pensar a experiência, não é? Quando as pessoas falam em experiência, vamos muitas vezes para o lado científico, não é? A experiência para tentar provar algo, ou provar uma tese, ou tentar que aconteça algo de acordo com um pensamento prévio e uma expectativa científica e tal. Uma experiência é também, e para mim é, digamos, a vertente que me interessa, o ser atingido pela vivência, ser atingido pelo que acontece, não é? Pelo mundo. E eu gosto muito de um pensamento que o Heidegger tem, o Martin Heidegger, não é? Que tem como definição, que é experiência do alemão, que agora não sei dizer, mas é Faber não sei quê, que significa pôr-se a caminho, ir ao encontro de, ou seja, experiência como movimento, não é? E um movimento onde tu te deixas transpassar pelo que acontece, não é? Onde te abres ao que acontece, onde te abres ao mundo e permites que essa abertura te transforme. Portanto, quando chegas ao fim da experiência, não és a mesma pessoa que começou. E pronto, isso de uma forma muito sintética, refletir sobre este pensamento, este conceito de experiência, não é? Que depois tem várias ramificações, e levou-me a pensar o processo criativo de uma forma não só mais lata, como mais específica. Ou seja, eu acho que o processo criativo realmente é um campo, um plano de abertura à produção de alteridade, no sentido de um campo onde existe a oportunidade do outrem aparecer, do outrem se revelar. E o outrem não necessariamente uma pessoa concreta, mas sim a nossa capacidade de imaginar outro. Não é? Porque nós somos prisioneiros da nossa subjetividade, da nossa hipseidade, da forma como vemos as coisas. E quando colaboramos, nós estamos a criar uma representação de que a outra pessoa é, tentar conhecê-la, tentar de alguma forma ir ao encontro dela, mas isso é uma tarefa impossível. Ela só é possível a partir de um desejo que, de certa forma, suspenda a nossa própria percepção das coisas, não é? Mas, de qualquer das maneiras, há situações privilegiadas na repetição, ou seja, quando tu trabalhaste A com. repetição é outro aspecto fundamental aqui da experiência, não é? Porque ela é, de certa forma, a repetição, ela traz o conhecimento pela acumulação, não é? Pela previsibilidade. E, de certa forma, ela limita essa capacidade de expansão. Portanto, há aqui, assim, um lado de pensamento da experiência de colaboração, de pensamento do processo criativo, que, por um lado, convoca toda a nossa
toda a nossa capacidade de nos colocarmos nela, né? Os nossos saberes, o nosso desejo, né? A nossa bondade, inclusive, a nossa vontade que a coisa seja boa, que seja. Como nos obriga, ao mesmo tempo, a suspender, para além da atividade ou da passividade, não é? A tentar encontrar o mundo para lá daquilo que nós já sabemos que ele é, daquilo que são as nossas representações, aquilo que são as nossas capacidades de interpretação pessoais, não é? E essas são confortáveis ou não necessariamente? Eu não sei se confortável tem que ver com esta questão. Acho que é precisamente... Eu acho que é confortável no sentido que é uma experiência de existência, não é? E é uma experiência de existência em que tu tens um arbítrio concreto de te lançares nesse processo. E é confortável no sentido que é altamente compensador, não é? Que é uma coisa que produz uma intensidade vivencial que é ímpar, que é diferente de todas as outras, não é? Porque tem o lado de composição, no sentido de criação, de articulação do pensamento, de pegar no todo o emaranhado e separá-lo em partes e pôr umas com as outras, como qualquer composição, mas tem um lado de implicação desse movimento com o outro completamente distinto, não é? E que segue paralelo e que tem alguns pontos de contacto que permitem, digamos, um encontro, mas que está condenado a essa divergência, não é? por definição, porque são pessoas diferentes, porque são pensamentos diferentes, porque são expressões diferentes. Se bem que o resultado final é um só, e isso é muito... Isso é a coisa principal para mim. Tudo tem que ser feito a favor da obra, pensar o que é a obra e a implicação nessa produção, não é? Mas a obra não existe. Vai existindo, não é? Eu acho que a obra existe a partir do momento em que começa o processo criativo. A partir do momento em que nós dizemos vamos fazer, ela já está a existir, já existe. Já tem uma existência virtual. Ela vai crescendo e não se esgota na estreia, não é? Claro. Ela continua. É um bocadinho aquela... uma altura que eu descobri aquela teoria do cone do tempo, do Stephen Hawking, não é? Que tem o cone do futuro e o cone do passado. Um cone do passado inclui todos os acontecimentos que de alguma forma contribuíram para o momento do presente. E no cone do futuro estão todos os momentos que serão consequência desse momento. E eu vejo o processo criativo um bocadinho assim. É o ponto, é a estreia, não é? Onde a obra, digamos, se apresenta. O cone do passado, onde está tudo o que se vai propiciar para criar aquele objeto naquele momento. E depois a vida da obra, daí para a frente, não é? Pensar na Sagração da Primavera, não é? Que teve aquele momento lá dos ballet russos com o Nijinsky e o Stravinsky, e hoje continua, pronto, é um ícone da dança no mundo inteiro, está a ser produzido agora em África, no Senegal, lá que é. Como é que tu te relacionas com a música que já compuseste, com as obras que já estão feitas ou que têm só ainda uma parte do caminho feita? Eu gosto de pensar que... É engraçado porque essa pergunta que me estás a fazer foi uma pergunta que constituiu, digamos, o problema que me levou a procurar uma solução na minha relação com a academia. Assim, porque é que eu sou músico, tenho um volume de trabalho considerável feito e não sinto que tenha uma obra no sentido tradicional. Não tenho, como autor, porque é que eu não ocupo o meu lugar na grande polifonia das autorias, como os outros músicos todos que fazem a sua obra, as suas sinfonias, ou as suas improvisações, o que for, mas que se ouve, isto é um não sei quantos, na fase em que não sei quê. E eu não, eu faço, fiz, faço música para um quarteto de saxofones com o João Fiadeiro, no início foi uma das primeiras coisas que eu fiz, depois de repente estou a trabalhar
com música pop, não sei onde, depois faço umas coisas meio abstratas, depois vou para um. Ou seja, uma capacidade que eu fui revelando, né, é uma capacidade de me adaptar, do ponto de vista idiomático, às intenções dramatúrgicas, digamos, de cada projeto. O que me levava a entrar também em vários estilos de música, em vários campos, e diferentes tipos de produção musical, que é uma coisa muito importante, não é? Até as coisas mais acústicas, claro. até as coisas mais eletrónicas. E ouvindo, assim, pensando, mais do que ouvindo, pensando na sequência das coisas que fui fazendo e, digamos, numa eventual coerência que pudessem ter, eu ficava desconcertado, porque eu realmente não sentia um apelo de uma expressão autoral. Eu não tenho a minha música para fazer. Eu sinto que sou músico nas obras que faço, e elas não são minhas necessariamente. Quer dizer, já fiz coisas minhas, obviamente, mas acho que tenho muito mais prazer, muito mais vontade, muito mais desejo de desenvolver esta vivência da composição no contexto da produção artística mais multidisciplinar, não é? Do que o interesse em criar a minha linguagem, deixar a minha marca. Isso faz-se de propósito? Não, isso foi uma constatação, não é? Okay. Pensando nisso, e foi para pensar porque é que isso acontece que eu comecei o meu processo académico. Na altura, o meu projeto de mestrado foi precisamente. Nasceu dessa pergunta. Porque é que isso acontece? Porque é que variei tanto consoante as experiências colaborativas que fui tendo? E isso é bom, é mau, ou isso representa o quê para o produto final? E pronto, e foi o início, digamos, de um grande novelo que fui desenrolando. Queres falar um pouco sobre as consequências, tendo em conta que já chegaste ao final do doutoramento? E já falei várias vezes disto, não é? E é uma coisa que foi uma grande surpresa para mim. Porque eu chego, digamos, a este projeto de pesquisa com um objetivo muito prático. Eu estava em Brasília, não é? Estava no Brasil e não estava em São Paulo, estava em Brasília. E percebi muito rapidamente, e estava a procurar desenvolver um contexto de relações profissionais, mais ou menos, de alguma forma prolongasse o que eu já sabia fazer e fazer, não é? Que era trabalhar com outras pessoas e nas artes performativas e na música também, mas pronto. E percebi muito rapidamente que quase tudo, para não dizer tudo, mas quase tudo o que acontecia em Brasília, de alguma forma passava pela universidade. Tinha um Instituto das Artes muito forte, com uma tradição muito longa já, se é possível chamar longa, uma cidade que foi fundada em 1960, mas percebi que todos os pontos, todos os laços que eu tinha conseguido estabelecer até aí, todos eles, de alguma forma, passavam pela Universidade de Brasília. E foi por acaso também que eu tropecei num edital para mestrado, que por acaso coincidiu com o momento em que eu estava a tentar promover a ideia de criar um curso de composição para artes performativas, como eu já tinha feito aqui em Lisboa. E acabei por fazer o projeto, entrei, coloco com uma bolsa e comecei, pronto, a contactar com a universidade. Eu nunca tive nenhuma relação com a academia, não é? Fiz o conservatório, mas nunca entrei numa biblioteca assim para estudar, sem ser no ensino secundário, não é? E foi de repente, e tive uma cadeira concretamente com uma professora chamada Roberta Matsumoto, que era muito especulativa. Que era sobre criação artística, em geral, em que trazia textos filosóficos de Gilles Deleuze, de vários Gombrich, de várias proveniências, sobre os quais nós tínhamos que pensar e que opinar, e que me levou à consciência de que a criação de um pensamento
era para mim tão excitante como a criação artística. Eu, de repente, dei por mim a tentar elaborar um pensamento sobre o meu problema particular. E à medida que ia conhecendo pensamentos de outras pessoas e ia criando implicações desses pensamentos, o prazer que eu sentia, não é? O empolgamento que eu sentia, era muito semelhante ao prazer de encontrar uma ideia musical, de encontrar uma situação de expressiva qualquer. E a partir daí, pronto, todo o meu percurso se dá. Quero mais, não é? Vou explorando. E não foi, portanto, e não foi um percurso que me tenha colocado na academia. Eu acho que sempre foi assim um bocadinho também. Foi A academia criativo, serviu. mas num contexto muito propício, não é? Realmente, eu acho que em Portugal talvez não tivesse conseguido fazer. Não sei, não conheço o panorama. Como te disse, nunca estive na academia. E lá também não estou. Eu lá estive na Universidade do Brasil, no Instituto das Artes. Conheci algumas pessoas, fiz as disciplinas e tal, mas nunca dei aula, tive que dar umas aulas que faziam parte do currículo da pós-graduação, mas nunca tive turmas, nunca tive colegiados, nunca tive que dar notas. Ou seja, a minha relação foi mesmo de pesquisa e de produção, que acabou por ser uma produção também artística. Ou seja, eu construí. A forma como eu que eu encontrei para expor as minhas ideias, os resultados dos meus pensamentos, foi uma forma que exigiu a produção da intensidade artística, que era aquilo a que eu me estava a referir em relação ao assunto. Ou seja, eu para transmitir aquilo que eu pensava sobre a produção da obra performativa, eu precisava de alguma forma transmitir através da escrita. E a única forma de transmitir através da escrita era através da ficção, da literatura, da poesia, sei lá. Né? Então arranjei um dispositivo que articulava contos literários, ficcionados, mais ou menos todos eles relacionados com as minhas experiências de casos de estudo, que iam sendo alternados com premissas conceptuais, não é? Com o tempo fui criando, digamos, uma estrutura de pensamento da colaboração com dois eixos, um relacionado com a representação e ideologia, não é? Com a relação direta com o outro, e outro relacionado, lá está, com a questão da experiência, não é? Desenvolvendo o conceito de experiência. E isso levou-me a digamos, uma diagramação por fases, não é? De um pensamento que se vai tornando cada vez mais complexo e alternando com exemplos de casos de estudo, com um personagem que eu criei muito à imagem e semelhança do Palomar, do Italo Calvino, portanto, um compositor baralhado com o mundo, desejoso de colocar ordem nos seus pensamentos e permanentemente frustrado pelas evidências e pela realidade. E a forma como foi organizado foi que eu chamei de prelúdios e fugas, ou seja, os prelúdios conceptuais, não é, que eu forneço informação ao leitor, e as fugas em que o leitor tem a oportunidade de vivenciar e de vivenciar experimentando intensidade estética, artística, portanto, é uma experiência estética porque a literatura tem um objetivo de produzir essa intensidade e criar esse percurso. Portanto, não é aquela tese com três capítulos, introdução e considerações finais, são 14 prelúdios e fugas, cujo trajeto foi muito agradável. Eu lembro de ter falado com o João Branco quando me propus ao doutorado, João Branco, que está em Cabo Verde, né? E que fez também o doutoramento. Eu lembro quando lhe disse que ia fazer o doutoramento, ele disse: "Ei, sabes o que tu vais meter?" Eu tinha acabado de fazer o mestrado e não entendi bem porque é que ele estava a dizer aquilo. E hoje entendo menos, porque foram os 4 anos mais exuberantes da minha vida, do ponto de vista de
do burburinho mental, não é? Uma coisa nova para mim, da pesquisa, de ler muita filosofia, entender, perceber o que é a filosofia, na verdade, não é? Que é uma coisa. Foi uma coisa extraordinária que me aconteceu, realmente. E hoje, isto para chegar ao início da questão, eu sinto que eu sou músico, obviamente, sei fazer música, sei escrever música, sei pensar música, mas não sou um músico também. Eu relaciono-me com a criação em pé de igualdade, ou seja, quando eu vou fazer colaborar com alguém, eu vou fazer uma obra com aquela pessoa. Mas tu não estás fora da criação, não é? Mesmo que o, digamos, mesmo que a formulação da obra não tenha sido tua, parte será. É assim, a partir do momento em que eu estou a pensar com ela e estou a criar uma relação dialógica com outro criador, é isso que eu estava a falar. Eu posso decidir qual é o âmbito da minha participação. Mas eu, neste momento, já nem sei se sou capaz de decidir isso. Porque já pensei tanto sobre esse assunto, não é? E já percebi tanto que é por isso que eu faço isto. É por isso que eu não ando atrás de uma carreira. É por isso que eu não ando atrás de uma expressão pessoal musical. De me expressar musicalmente, pessoal, de uma forma inconfundível. É por isso que eu não estou atrás de um Grammy. Sei lá, eu gosto de viver os processos criativos. E vejo que há 30 anos a minha vida é um novelo que se vai desenrolando de processo criativo atrás de processo criativo. E é uma vida maravilhosa, é isso que eu quero. Portanto. A Clara Andermatt disse-me aqui, quando nós conversámos, que trabalhar contigo poupa-lhe ter que explicar coisas. Como é que tu recebes isso? Ou como é que tu vives eu isso? Eu entendo muito bem, porque ela também poupa da. Mas é engraçado, porque a Clara é talvez, digamos, ao longo de todo este processo, o elemento que é constante. Ou seja, é como se fosse um eixo em torno do qual gravitou toda a minha atividade e o meu crescimento enquanto Mas pode dizer-se que músico. fizeram trabalhos muito diferentes. Isso é talvez também é o outro aspecto que é para mim muito muito definitivo na forma como as coisas aconteceram e na forma como o meu pensamento foi evoluindo, é que todos os trabalhos da Clara, eles nascem geralmente de uma ideia, que ideia é essa que traz já um monte de implicações que incluem as implicações expressivas do ponto de vista musical. Nós nunca fizemos duas peças parecidas sequer, do ponto de vista de isto vai ser assim, mais ou menos, com estas características, não é? Não, Uma espécie de marca. foi. E eu percebi que o ponto de partida não é propriamente denegar o que já foi feito por sistema, mas sim por ir procurar o que é que Que vamos vem a fazer seguir, agora. não é? E não pode ser uma coisa que já tínhamos feito, não é? Isso levou-me já à primeira coisa que fizemos, que foi o Cio Azul. O primeiro convite que ela me faz para trabalhar com ela vem já com o formato que é: eu quero uma. Gostava que fosse uma música escrita para oboé e bateria, com dois instrumentos. Para mim já era assim, e sobretudo na época, uma coisa meio bizarra, não é? E para cúmulo, uma música que vai ser interrompida 3 vezes pela participação de uma cantora popular de acordeon, não é? Uma solista de acordeon que canta canções populares, que trazia já uma componente dramatúrgica, não é? Para o campo da música, que eu na altura não li assim, mas que hoje eu vejo que era já uma coisa muito sofisticada do ponto de vista da encomenda em si. Ou seja, para realizar aquilo, já tinha que haver um desejo de aproximação à obra, senão era impossível perceber o que é que se ia fazer com uma componente, não é, tímbrica, bateria e oboé, e depois de repente um universo de canções de santos populares e festas da aldeia.
e compor a música para as duas coisas, não é? Já era um exercício conceptual bem que ultrapassava muito a questão musical já. Mas depois isso foi acontecendo sistematicamente. Depois houve assim duas ou três peças. Fizemos o Cemitério dos Prazeres na Gulbenkian, depois os Poemas de Amor, que ainda andava a fazer mais ou menos aquilo que eu entendia que ela me estava a pedir. Até que chegámos à História da Dúvida. E a História da Dúvida, que foi uma peça criada, foi uma grande produção, que ela perseguia já há algum tempo, não é? Ela estava a precisar. Ela estava a desejar fazer uma coisa de uma escala maior já há algum tempo, e quando chegamos à História da Dúvida, de repente temos uma relação com muita gente e uma ambição de trabalho que aproxima já muito o trabalho da criação musical e o trabalho da criação coreográfica. No próprio contexto da produção, que eram músicos bailarinos em Cabo Verde, que depois vieram todos para Lisboa, uma criação muito partilhada, muito vivenciada, muito constante, não é? Muito condensada, e resultados muito sempre muito surpreendentes, não é? Ou seja, nós sabíamos que estávamos a trabalhar com matéria-prima regional, digamos, étnica, de certa forma, não é? Nós não íamos pedir aos cabo-verdianos, aos músicos e aos bailarinos para virem ao encontro da nossa cultura. Nós íamos procurar o que é que eles tinham, não é? E depois o exercício de composição que foi sendo feito, tanto do ponto de vista cénico, coreográfico, como musical, foi muito, muito simultâneo e muito interdependente e muito implicado, não é? Isso foi uma experiência que eu na altura nem tive assim consciência total, mas que eu hoje identifico como foi o momento, digamos, em que a minha colaboração com a obra performativa deixou de ser meramente subsidiária, não é? Passou a ser uma coisa mais nuclear. Depois fizemos uma peça chamada Polaroid, de repente, que era só música eletrónica, pensada sobre jogos de computador e os movimentos também, inspirados nos movimentos das animações e do computador, enfim. E depois, sei lá, cada peça que aparecia havia uma ideia que nos remetia para um universo específico onde eu precisava de me deslocar. Para onde eu precisava me deslocar, mas já não, eu não me deslocava, digamos, da minha música para lá. Não Claro. era? Eu ia onde é que estava a obra, não é? E passou, depois o Danço Bailarina Danço tinha um ensemble de 20 músicos. E pronto, digamos que o trabalho com a Clara, para além de ter proporcionado, digamos, não só um desenvolvimento das minhas capacidades composicionais para um leque muito amplo, um leque expressivo muito amplo, aproximou-me da coisa em si, né? Porque a Clara sempre foi uma pessoa com a consciência de que a música era um aspecto fundamental da sua própria expressão. Portanto, ela, quando chama o compositor, não, ela não delega, ela chama para o pé dela. Isso acontece comigo, acontece com os outros colaboradores dela, né? Com o Vitor Rua, com o Jonas Rune. E isso é uma coisa que é uma sorte muito grande para quem trabalha com ela, porque permite precisamente esse movimento, né? De aproximar da obra do que vai ser. E pronto, e ao mesmo tempo fomos desenvolvendo uma relação. Nós já éramos amigos quando começámos a trabalhar, mas este tipo de colaboração ao fim de 20 e tantos anos, a nossa amizade é praticamente um matrimónio, porque ela está É um relacionada com a património. nossa.
um património. É um património matrimonial. Que está longe de acabar, portanto, isto ainda está... Queres falar um pouco, ou seja, quando falas na história da dúvida, como essa grande chegada, descoberta, o encontro com os músicos cabo-verdianos, agora há um regresso ao Orlando Pantera, passado muito tempo e diferido, porque o Orlando já não está. Como é que está a acontecer, ou o que é que já aconteceu? Então... Eu acho que está a acontecer uma coisa que é muito bonita, que é, para já, antes de falar nisso, eu acho que é importante dizer que a história da dúvida foi também o início, digamos, de um ciclo de convivência, porque depois da história da dúvida ser criada, houve uma... Ela viajou bastante, não é? Houve um período de turnês bastante longo e... A partir do que se percebeu de potencialidades que não foram exploradas na história da dúvida, criámos outro espetáculo, que foi o Dandau. Foi um concerto encenado, não é? Utilizando intérpretes que já vinham da história da dúvida e outros que, entretanto, foram apareceram. E que depois esse ciclo se fechou. Fizemos um disco. O Dandau ainda viveu há algum tempo e depois fechou e a vida continuou e aquilo ficou ali assim como e foi muito exaustivo também, era muita gente, era e muito intenso, muita exigência do ponto de vista burocrático, do ponto de vista de produção, era uma coisa pesada, não é? Viver aquela coisa do ponto de vista da companhia era difícil e foi muito cansativo para a Clara. Sobretudo, não é? Que é a pessoa responsável, primeira. E depois a vida continuou e tal. E entretanto, uma das pessoas fundamentais desse período foi o Orlando Pantera, que nós conhecemos em Cabo Verde, que nos foi. A primeira pessoa que nos falou, inclusivamente, foi o Mano Preto, que na altura estava a ajudar. Ele é o diretor de Reis de Paulon, que é uma companhia cabo-verdiana, e ele estava a trabalhar na produção desde o início da história da dúvida. E foi ele que nos falou da existência do Orlando Pantera como uma possibilidade muito interessante, uma pessoa muito criativa, um bom músico e, eventualmente, até um assistente musical. E que nós depois fomos ao Mindelo fazer audições e eu conhecemos o Orlando Pantera nessa altura e foi imediatamente, foi assim, demorou 30 segundos a perceber quem ele era. E que depois acompanhou todo o processo da história da dúvida, com uma ambição de desenvolver. Porque ele já era conhecido em Moçambique, não é? Aquele grupo, Os Tubarões, teve um disco muito famoso, que foi o Portão de Nosilha, que tinha já três músicas do Pantera. Portanto, não era propriamente um desconhecido, mas também não era um conhecido, não é? E quando ele veio para Portugal. E à medida que nós fomos percebendo também a riqueza da potencialidade que ele tinha como compositor, músicas maravilhosas, fomos apoiando na medida das possibilidades e nele foi crescendo, digamos, uma ambição de utilizar esta oportunidade também como rampa de lançamento para uma carreira pessoal. A ambição que se foi frustrando, não é? Porque ele já tinha uma filha, Cabo Verde, que já não via há muito tempo, e a esposa, e antes de estrear o Dandau, no qual ele colaborou, chegou a gravar o disco, mas ele desiste e volta para Cabo Verde. De uma forma derrotada, de certa forma. Não é? E em Cabo Verde as coisas reengrenam um pouco, mas aquilo tem um final trágico, que é no momento em que ele vinha para Lisboa para finalmente gravar o seu disco, conseguiu lá fazer os seus contactos. Eu, pessoalmente, inclusive, já tinha tentado em Lisboa, porque cheguei a gravar cinco músicas dele num estúdio da época e fui a editor, nomeadamente a Strauss, na época, para tentar que ele pudesse gravar. E quando ele volta, passado 2 anos, falece, tem uma pancreatite e morre. E a filha dele tinha 6 anos, a Darlene, nessa altura. Entretanto, passam-se os anos, a Darlene tem 26 anos, passam-se 20 anos,
entra num movimento de resgatar as memórias do pai, a figura do pai, de conhecer, de falar com as pessoas, quem foi ele, reunir material, produzir qualquer coisa. E uma das coisas que ela faz é falar com a Clara no sentido de que gostava que fosse feito um concerto, uma homenagem ao pai. E que tivesse, pronto, que fosse qualquer coisa, um espetáculo. Não? E pronto, depois a Clara falou comigo, falámos todos, e óbvio que sim, claro que sim, não é? Foi uma coisa que estava muito viva na nossa memória e foi uma coisa muito importante no percurso de todos nós. E começámos então a elaborar esta ideia de o que é que seria. Não é? Que será um concerto, com certeza, mas que não será só um concerto, nem será uma coreografia, nem será algo. Lá está, que nós não sabemos o que é, porque vamos começar agora. Há alguns conceitos que estão sólidos no início, e há a obra do Pantera, não é? Há a poesia dele, há o contexto socioeconómico em que ele viveu, as atividades dele que ele fazia, há a própria cultura. Há muita coisa que digamos, sustenta ou fundamenta este início de percurso, mas é um percurso que nós vamos fazer como uma peça nova. E pronto, e é isso que está começando agora, não é? E é muito emocionante, ainda por cima, a Darlene, a filha dele, tem semelhanças físicas muito, muito grandes com o pai dele. Então nós temos assim uma relação... Uns flashes. Com este momento bem, bem intenso, não é? João, tu tens vários projetos ao mesmo tempo, estás a trabalhar em várias coisas. Como é que isso acontece? Como é que tu te divides, ou se não tem divisão nenhuma? De certa forma, lá está, depende um bocadinho dos processos, não é? Há processos que são muito imersivos, geralmente os meus processos com a Clara são muito imersivos. Outros que não são tão imersivos, que são ou mais passados no tempo, ou que não exigem tanta assiduidade, enfim. Mas, de uma forma geral, é um bocadinho caso a caso. Há algum que se sobreponha aos outros? Não, eu quando aceito, eu faço uma prévia possibilidade de alojamento, né, das minhas disponibilidades, de maneira a assegurar que a coisa é feita, porque lá está, eu já não faço processos em que não me implique na obra final. Claro. Né? Eu, neste momento, estou a fazer outro processo com a Maria João Luís, foi uma peça escrita pelo António Cabrita sobre a Helena Weigel, que foi uma das mulheres do Brecht, que vai ser um monólogo, que vai ter música, que vai estrear em dezembro, ou seja, toda esta parte de pré-produção que nós estamos a fazer agora com a Clara cai um pouco sobre o que seria o processo criativo normal, mas em que eu propus à Maria João, precisamente por saber que isso ia acontecer, começar em fevereiro. Portanto, estou há muitos meses já mergulhado nessa. E antecipar, já com muito material produzido, embora antes mesmo do António Pires começar a trabalhar, a construir a peça, não é? Pronto, e agora haverá, digamos que o meu contacto com o processo será mais intermitente do que, por exemplo, o que eu estou a fazer com a Clara, que também vai, neste momento ainda é um pouco intermitente, porque a produção só começará em janeiro, mas é imersivo. Não é? E no meio disto fiz um trabalho com a Lígia Soares, que teve a ver, e com o Amarelo Silvestre, né, que teve a ver com uma instalação, um trabalho com gravações. No meio disto fiz também uma banda sonora para um filme de animação. Eu acho que... Vai tudo correndo. Vai andando. E o que é que os dois lados do Atlântico fazem ao João Lucas no meio disso? Ou não fazem nada? Olha, fazem-me sentir em movimento. Fazem-me sentir, digamos que é como se sublinhassem, digamos, a transitoriedade das circunstâncias, não é? Porque eu tenho também já um trabalho de colaboração com autores brasileiros, não é? E com encenadores brasileiros, sobretudo no teatro, não é? Fiz várias peças já e já colaborei com várias pessoas e com pessoas com quem estabeleci laços de amizade e com quem tenho planos de voltar a trabalhar no futuro.
E isso para mim foi uma grande conquista, porque eu neste momento estou a fazer no Brasil exatamente o que faço aqui, e da mesma forma, mais ou menos. Tem uma especificidade brasileira, é outro país, outra cultura, completamente, com outra temperatura, completamente diferente. Que eu também gosto muito, né? Mas o meu, portanto, a minha utopia, digamos, o meu objetivo é conseguir essa coreografia, não é? Ir participando nessas vivências, não é? Ou seja, pensando no processo criativo como uma experiência existencial, não é? com uma janela de tempo limitada, poder ir navegando, não é? Saltando entre elas para ir produzindo arte. Falaste bastante da Clara Andermatt. Qual é o resto do panteão das tuas colaborações? Olha, eu tenho muita, muita felicidade em pensar e em falar sobre isso, porque elas confundem-se muito, né, essas relações de trabalho mais prolongadas e repetidas. Elas produzem uma relação que tem uma componente afetiva muito forte, não é? A forma como eu entro nos processos traz essas pessoas para dentro da minha vida, não é? E muitas vezes o desejo de produzir a obra confunde-se com o desejo de estar com aquela pessoa naquele processo criativo. Uma pessoa assim, muito importante para mim nos últimos anos foi o César Lignelli, que é um professor e encenador e autor que eu conheci na Universidade de Brasília, que foi meu orientador e depois meu amigo, e depois meu colaborador, e neste momento é, portanto, está no meu horizonte fazer uma peça em parceria com ele. Ele também é, trabalha sobretudo a parte da voz, da vocalidade, e é músico também, e digamos que me colocou na forma de fazer um processo criativo no Brasil, né? Fazer um teatro no Brasil. Outra pessoa muito fundamental é a Lígia Soares, também com quem eu já colaboro há quase 20 anos, ou mais, já sei, já nem sei. E que foi muito bonito ver o crescimento e o trajeto dela, pronto, que agora está bastante consolidado e um trabalho maravilhoso, assim como o da Andreza Soares, que apareceu um bocadinho mais tarde, mas com quem eu também fiz várias obras. O Rui Lopes Graça, com quem tive experiências extraordinárias, nomeadamente duas experiências africanas, uma em Moçambique e outra em Angola, da qual resultou inclusivamente um CD com a música que eu fiz, e que foram experiências, tanto do ponto de vista artístico como do ponto de vista humano, muito, muito, muito intensas e muito desafiadoras e muito gratificantes. E muitas saudades da Fernanda Lapa, uma pessoa de uma geração mais velha, mas com que eu também trabalhei bastante com ela e que tenho memórias muito boas, produções grandes, né? Com muita gente, assim, do teatro, né? Foi muitas saudades da Lúcia Cigar, que foi também uma pessoa central, né? nesta aventura, não é? Das artes performativas. E muito na ponte entre o que é a dramaturgia teatral e dramaturgia do movimento e o que é a relação realmente do espetáculo com a vida, com o real, com a representação, com a intensidade. Foi uma pessoa muito central. E pronto, acho que sim. Muito mais gente, que eu não posso estar aqui a citar, senão não vamos sair. Não vamos acabar esta entrevista. Obrigada, João Lucas. Já está?